Oi, bom dia. Agora vocês estão me ouvindo, né? Antes não estavam? Bom dia, bom dia, bom dia. Ah, então tá bom. Agora tá com som, não é? Bom dia. Gente, é esse meu microfone que tá dando uma. Vou ficar atenta. Ele tá ficando mudo sozinho. Ih, tá ficando mudo sozinho aqui hoje, gente. Bom, eu vou ficar atenta, tá bom? Vou deixar a tela bem assim, num esquema que eu fique vendo. Porque tava ficando. Carmen, bom dia. Amém. Amém. Obrigada, Carmen. Amém, Senhor. Em nome de Jesus, bom dia. Graça e paz. Aleluias. Então aqui estamos. Hoje estamos em Levítico 18 e 19, tá? Bom, nunca não saiu o áudio mais. Tava ficando mudo sozinho, gente. Mas acho que agora foi. Vamos falar com Deus? Vamos. Então, se puder, fecha teus olhos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Senhor, nosso Deus eterno, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. Deus de nossas vidas, de nossas almas, de nossas casas, de nossos lares, famílias. Ó Deus Todo-Poderoso. Senhor, entramos em tua presença, Senhor. Não que tivéssemos saído, porque o Senhor nunca, nunca sai de perto de nós. Na verdade, somos nós que, quando pecamos, nos afastamos de ti. Mas a tua presença é sempre acessível, Senhor, através da nossa fé. E pedimos perdão pelos nossos erros, pelos pecados, pelo que te desagradou até em nossos pensamentos. Limpa, Senhor, lava, lava a alma, lava o coração, lava a mente, limpa a mente, para que possamos nos concentrar agora na tua palavra, para que possamos ouvir tua voz. Nos ajuda, Senhor, sustenta, abençoa aqueles que estão, Senhor, passando por momentos. Senhor, que estão em sofrimento, às vezes um luto, muitos em luto. Ó Senhor, fala conosco através da tua palavra, Pai. Conforta os corações, porque cremos nesse amanhã, Pai. Cremos no amanhã, porque o Senhor Jesus vive.
Então fala conosco, Deus, em nome de Jesus. Nos fortaleça, nos dá visão para a honra e glória do teu santo nome. Te pedimos e te agradecemos, assim seja. Amém. Então, olha, aqui já está na tela. E, sim, claro, tem que fixar. Ah, graças a Deus, o áudio não caiu mais. Obrigada, mãe. Te amo, linda. Então, vamos. Obrigada, viu, por você estar aqui. A herança dos sacerdotes e levitas. Os sacerdotes, levitas e todos o restante da tribo de Levi não receberão a posse de terras em Israel. Eles viverão das ofertas sacrificadas para Yahvé, preparadas no fogo, pois esta é a sua herança. Esta tribo não terá uma herança no meio dos seus irmãos. Yahvé é sua herança, conforme lhes prometeu. Eis os direitos que os sacerdotes têm sobre o povo, sobre os que oferecem um sacrifício do novilho ou de uma ovelha do seu rebanho. Serão dados ao sacerdote a espádua, as queixadas e o estômago. Dá-lhe-ás também as primícias do teu trigo, do vinho novo e do melhor azeite, como também as primícias da tosquia do teu rebanho. Pois foi ele que o Senhor, o teu Deus, escolheu entre todas as tuas tribos, ele e seus filhos, para estar diante de Yahvé, teu Deus, todos os dias. Quando vier um levita de alguma das tuas cidades, onde quer que ele more em Israel, e com todo o desejo do coração vier para o local que o Senhor houver determinado, e servir em nome de Yahvé, teu Deus, como também todos os teus irmãos levitas que assistem ali perante o Senhor, igual porção comerão, além do que receber pelas vendas dos bens da sua família. Confirmar aqui, não ficou mudo não. As práticas pagãs são abomináveis. Quando adentrares a terra que Yahvé teu Deus te concede, não aprendas a imitar as abominações praticadas por aquelas nações, que entre o teu povo não se encontre alguém que queime seu filho ou filha, nem que faça presságio, oráculo, adivinhação ou qualquer tipo de magia, ou que pratique encantamentos, nem que seja médium, consulte os espíritos ou invoque os mortos. O Senhor odeia quem pratica qualquer destas abominações, e é justamente por causa destes pecados que Yahvé, teu Deus, vai expulsar aquelas nações em teu favor. Portanto, permaneças inculpável perante o Senhor, teu Deus, o profeta de Yahvé, o Senhor. Eis que as nações que vais conquistar dão ouvidos a oráculos evidentes pagãos quanto a ti. Isso não é permitido pelo Senhor teu Deus. Yahvé teu Deus suscitará um profeta como eu no meio de ti, dentre teus próprios irmãos, a ele ouvireis. Porquanto é o que tinhas rogado a Yahvé teu Deus em Horeb, no dia em que se reuniram, quando suplicaram em assembleia. Não posso continuar ouvindo a voz de Yahvé, meu Deus, nem vendo este fogo maravilhoso, senão morrerei. Então Yahvé me orientou, eles falam a verdade, portanto vou suscitar para eles um profeta como tu, no meio dos seus próprios irmãos. Colocarei as minhas palavras em sua boca,
ele lhes comunicará tudo que eu lhes ordenar. E será que qualquer pessoa que não ouvir as minhas palavras que ele falar em meu nome, eu mesmo lhe pedirei contas? Todavia, o profeta que ousar dizer em meu nome alguma palavra que não lhe ordenei, ou que falar em nome de outros deuses, terá que ser morto. Talvez venhas a questionar em teu coração: como vamos saber se tal palavra não é uma palavra do Senhor? Se o profeta fala em nome de Yahvé, mas a palavra não se cumpre, não se torna realidade. Trata-se então de uma palavra falsa que o Senhor jamais pronunciou. Tal profeta falou com arrogância: não temas. O som está muito baixo, o meu som. Melhorou, não é? Estava no som ambiente, por causa desse microfone que está dando algum tipo de problema, mas agora melhorou? Deu para ouvir? O 18. Marcos Veloso, bom dia. Tá bom, Tati, obrigada. Ah, então, Carmen, porque o som estava vindo justamente da caixinha de som. Era isso, minha linda. Melhorou, não é? Tá. Ah, então é isso. Ele desligou sozinho e quando voltou o áudio, mas não conectou automático. Mas agora vai. Porque o som estava ali pertinho da caixa, né, de som do próprio computador, mas ainda bem que deu para ouvir. Vamos lá, então, ao 19. Que bom, Leia. Estou sentindo falta da Neide, mas a Neide está estudando bastante, né? A sua, eu falei com ela ontem, ela ficou de me mandar notícias, mas não olhei o WhatsApp ainda. É, hoje, né? Mas ontem ela disse que tinha ido ao médico. Mas que não estava se sentindo bem. Aí eu falei, conversamos já, pedi para ela repreender, eu orei também. Falei para ela, ativa os neurohormônios que são também da saúde, né? Porque temos um sistema, uma farmácia interna que Deus nos deu. E se eu começo a me sentir para baixo, ou medo, ou qualquer coisa, isso ataca meu sistema imunológico, abaixa a minha resistência. Então, seja o que for, qualquer tipo, até não só coronavírus, qualquer situação que você, sabe, começar a se sentir fisicamente mal. Ativa o seu sorriso vibrante, vindo do seu coração, a tua gratidão, ativa os bons sentimentos. Não é balela, é uma farmácia interna que nós temos. Deus nos deu. Então não se proste, profetiza, pensa no positivo, não pense em doença, não pense em morte, pensa no positivo, no teu Deus que te resgata, que te fortalece. Foca na tua fé com gratidão. E o mais ele faz, em nome de Jesus. Vamos ao 19. As seis cidades de refúgio. Quando o Senhor teu Deus tiver eliminado as nações pagãs cuja terra te dá, e as conquistares, e estiveres habitando em suas cidades e casas, separarás três cidades no meio da terra cuja posse Yahvé teu Deus te concede. Estabelecerás o caminho, medirás as distâncias e dividirás em três partes o território da terra que o Eterno, teu Deus, te dará como herança. Isto para que nela possa se abrigar
todo aquele que houver sido acusado de homicídio. Se um homem sem querer ou por acidente matar alguém que não era seu amigo, poderá ir para uma daquelas cidades e ali ninguém poderá executá-lo. Por exemplo, certo homem vai com seu amigo cortar lenha na floresta e, ao levantar o machado para golpear a árvore, o ferro escapa e atinge o seu amigo e o fere de morte. Neste caso, ele poderá fugir para uma daquelas cidades para evitar a vingança da família do amigo e salvar sua vida. Do contrário, o vingador da vítima poderia persegui-lo enfurecido e alcançá-lo, ainda que a distância fosse longa demais, e teria o direito de matá-lo, muito embora este, de fato, não merecesse pena de morte, porquanto não havia inimizade entre ele e o seu próximo. É por este motivo que eu te ordeno: separa três cidades, e quando Yahvé teu Deus fizer com que tuas fronteiras se alarguem, como prometeu a teus antepassados, e te der toda a terra que jurou dar a teus pais, com a condição de que cuides de colocar em prática todos estes decretos que hoje te ordeno, amando ao Senhor teu Deus, e andando sem parar em seus caminhos, acrescentarás, então, mais três cidades de refúgio às três primeiras, a fim de que não te derrame sangue inocente na terra que Yahvé teu Deus te concede como herança, e, portanto, não haja culpa de sangue sobre ti. Contudo, se alguém é inimigo do seu próximo e lhe arma uma cilada, levantando-se e ferindo-o de morte, e a seguir se abriga numa daquelas cidades, as autoridades da sua cidade enviarão pessoas para buscá-lo na cidade de refúgio e o entregarão nas mãos do vingador da vítima, para que o homicida seja debidamente executado. Portanto, que teu olho não tenha misericórdia do homicida. Deste modo, extirparás de Israel o derramamento de sangue inocente, para que vivas bem e em paz. As fronteiras e as testemunhas. Não deslocarás os marcos de divisa da propriedade do teu vizinho, que os teus antecessores estabeleceram na herança que irás receber. Que irás receber na terra cuja posse Yahvé teu Deus te concede. Uma só testemunha não é suficiente para condenar uma pessoa de algum crime ou delito. Qualquer acusação necessita ser confirmada pelo depoimento de duas ou três testemunhas idôneas. Quando uma falsa testemunha se levantar contra alguém, acusando-o de alguma rebelião, as duas partes em litígio se apresentarão diante de Yahvé, na presença dos sacerdotes e dos juízes que estiverem em função naqueles dias. Os juízes investigarão minuciosamente o caso, e se ficar provado que a testemunha mentiu e deu falso testemunho contra o seu próximo, então vós a tratareis da mesma maneira que ela própria planejava punir o seu próximo. Eliminarás, pois, o mal do meio de Israel. Todo o povo saberá do ocorrido e ficará apavorado. E nunca mais se cometerá um crime desses no meio de ti. Portanto, não considerarás com piedade estes casos: alma por alma, olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. E aqui vamos para o Novo Testamento. João 10.
Obrigada, obrigada. Olha, forte, né, gente? João 10. Eu sou o bom pastor. Em verdade vos asseguro. Aquele que não entra no aprisco das ovelhas pela porta, mas sobe o muro à procura de outra passagem, esse é ladrão e assaltante. Aquele que entra pela porta é o pastor das ovelhas. Para esse, o porteiro abre a porta do aprisco e as ovelhas ouvem a sua voz. Ele chama cada uma das suas ovelhas pelo nome e as guia para fora. E depois de conduzir para fora todas as que lhe pertencem, vai adiante delas, e elas o seguem, porque reconhecem a sua voz. Todavia, de modo algum, seguirão a um estranho. Ao contrário, fugirão dele, porque não conhecem a voz de estranhos. Jesus falou de forma proverbial, mas eles não compreenderam o significado do que lhes havia falado. Sendo assim, Jesus lhes disse de novo: em verdade vos asseguro, eu sou a porta das ovelhas. Todos quantos vieram antes de mim são ladrões e assaltantes. Porém, as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta. Qualquer pessoa que entrar por mim será salva. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que as ovelhas tenham vida e vida em plenitude. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. O mercenário, que não é pastor, que não é o pastor a quem as ovelhas pertencem, vê a aproximação do lobo, abandona as ovelhas e foge. Então o lobo as apanha e dispersa o rebanho. O mercenário foge porque é um mercenário e não tem zelo pelas ovelhas. Eu sou o bom pastor. Conheço as minhas ovelhas e sou conhecido por elas, assim como o Pai me conhece e eu conheço o Pai e entrego minha vida pelas ovelhas. Ainda tenho outras ovelhas que não são deste aprisco, as quais devo da mesma maneira trazer. Elas ouvirão minha voz, e haverá um só rebanho e um só pastor. Por esse motivo, o Pai me ama, porque eu entrego a minha vida para retomá-la. Ninguém a tira de mim, antes eu a entrego de espontânea vontade. Tenho poder para entregá-la e poder para retomá-la. Esse é o mandamento que recebi de meu Pai. Mais uma divisão entre os judeus. Por causa dessas palavras, houve novamente divisão entre os judeus. E muitos deles murmuravam: ele tem um demônio, enlouqueceu, porque vós o escutais. Outros ponderavam: essas palavras não são de alguém que tem um demônio. Pode, porventura, um demônio abrir os olhos dos cegos? O pastor conhece suas ovelhas. Naquela ocasião, celebrava-se a festa da dedicação em Jerusalém. E era inverno. E Jesus caminhava dentro do templo pelo pórtico de Salomão. Então os judeus rodearam a Jesus para indagar-lhe: até quando nos deixarás em dúvida? Se és o Cristo, dize-nos claramente. Respondeu-lhes Jesus: eu já vo-lo disse, e vós não acreditais. As obras que realizo em nome de meu Pai testemunham a meu favor.
mas vós não credes, porque não sois das minhas ovelhas, como já vos afirmei. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço, e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna e elas nunca perecerão. Tampouco ninguém as poderá arrancar da minha mão. Meu Pai, que as deu a mim, é maior do que todos. Ninguém é capaz de arrancá-las da mão de meu Pai. Eu e o Pai somos um. E por isso, uma vez mais, os judeus pegaram pedras para apedrejá-la. Mas Jesus os interpelou. Eu tenho-vos revelado muitas obras boas da parte do meu Pai. Por qual dessas obras vós quereis lapidar-me? Os judeus responderam-lhe assim: por nenhuma boa obra nós te lapidaremos, mas sim por blasfêmia. E porque, sendo tu um simples homem, te fazes passar por Deus? Jesus lhes contestou: não está escrito na vossa lei, sois deuses? Se ele chamou de deuses aqueles a quem veio a palavra de Deus, e a escritura não pode ser quebrada, como vós dizeis daquele a quem o Pai santificou e enviou a esse mundo, tu blasfemas, porque vos declarei: eu sou o Filho de Deus? Se não faço as obras de meu Pai, não acreditais em mim. Mas se as faço, mesmo que não acreditais em mim, crede nas obras, para que possais saber e compreender que o Pai está em mim e eu estou no Pai. Contudo, uma vez mais, tentaram prendê-lo, mas ele se livrou das mãos deles. Sendo assim, deixa eu confirmar aqui. Sendo assim, cadê? Sendo assim, novamente, Jesus atravessou o Jordão e foi para o lugar onde João Batista, no início do seu ministério, e ali ficou. Então, muitos vinham até Jesus exaltando: João não realizou nenhum sinal, todavia tudo quanto falou a respeito deste homem era verdade. E naquele povoado muitos creram em Jesus. Isso, por hoje é só. Que lindo, não é? No Antigo Testamento, é notável que toda aquela a questão que tanto se levanta sobre mortes, não é sobre a lei ser tão dura do Antigo Testamento, mas percebemos que ali o que existe é um cuidado, Neuza, é um cuidado para que se respeite as ordenanças do Senhor. Esse é o cuidado principal. É por isso que tudo aquilo está sendo dito por Moisés, antes daquele povo, do povo de Israel, entrar na terra prometida. Por quê? Para que lá não fosse um lugar de promiscuidade, de perversão, de mercenários, de pessoas apenas carnais, e sim, o que Deus estabelece é: eu quero seres humanos espirituais, prósperos sim, felizes sim, saudáveis sim, tanto que ele zela para que não haja ali a enfermidade, não é? Contaminação. Não existiam as vacinas que hoje existem, não é? Que nos previnem de tantas enfermidades. Desde o nascimento, a gente nasce e já leva a vacina.
não é verdade? Provavelmente, eu creio que tudo aquilo que é colocado ali, né, os cuidados com, por exemplo, a mulher estando nos dias de menstruação, a imunidade fica naturalmente mais baixa. Agora estamos pensando no que nós conhecemos como realidade. Hoje o que temos é apenas imunidade baixa, mais vontade de comer doce, mas como deveria ser naquele tempo? Então eu imagino que tudo isso é só cuidado, sabe? É só cuidado mesmo. Mexer em sangue lá nos sacrifícios. Risco grande de contágio. E você vê, havia um período de santificação. Purificação. Santificação é purificação. E o quanto fala lá de se lavar, né, de se limpar. Deus sempre cuidou do nosso bem-estar. Mas Ele não quer que sejamos apenas naturais. Ele nos quer sobrenaturais. Ele nos quer ativando essa fé sobrenatural. Eu creio que é por isso que veio Jesus e reforçou tanto que a lei ela apenas chega como uma orientação, mas não é a lei que muda as pessoas, mas é o Espírito de Deus que muda de dentro para fora. E como somos suas ovelhas, a ovelha, ela verdadeiramente reconhece a voz. Sabia disso? A voz do pastor? O bichinho ovelha lá tem uma audição apuradíssima e uma sintonia. Pelo que eu li, foi algo assim que eu achei bem interessante. Porque é uma sintonia mesmo, assim. Como se o coração dela vibrasse, assim, em conexão. Sabe assim, o Wi-Fi que conecta, quando conectou? É o nosso coração conecta com Jesus dessa maneira, como um Wi-Fi. Quando ouvimos sua voz, quando obedecemos sua voz, estamos conectados. Como o computador, como o celular, ele como a fonte. E me contem, gente, como foi aí para vocês esses capítulos? Uau, chegou tudo de uma vez aqui. Tá falando, poxa, não estão falando nada. Chegou todos de uma vez os comentários. Como Deus é misericordioso, fico imaginando se hoje fosse como no passado, olho por olho, dente por dente, pagar com a mesma moeda. Seríamos todos exterminados. Meu pai do céu, nem me fala, Márcia. Carmen, Márcia. De onde eu tirei Márcia? Nem aqui tem Márcia, de onde eu tirei Márcia? Ana Célia, lindo demais. Ingrid, tudo bom? Quanto tempo? Neide, saudades. João Batista foi o precursor dos guias verdadeiros. Os crentes são convidados a deixar o judaísmo e qualquer religião para seguir unicamente a Cristo, o Supremo Pastor. Que lindo é isso. Bom dia, pastora Devanice. Rosângela, obrigada, também te amo, linda, obrigada. Práticas pagãs são abominações perante ao Senhor. Só há um único Deus. Moisés, falando várias e várias vezes sobre ídolos, há outros deuses, enfatiza a necessidade de um compromisso sincero, Jussa. Hoje, estou pondo aqui os comentários, ó. Hoje é 1º de abril. Cheguei atrasada na leitura que estava assistindo o culto com o pastor João Ribeiro. Ele pregou hoje sobre o dia da mentira. Está muito forte a mensagem hoje. Ah, sim, foi uma estreia, né? Sim, lindinha. Que bom, feliz.
cuidar o coração da idolatria de falsos profetas. Jesus é o bom pastor, suas ovelhas conhecem sua voz. Deus não quer cometer injustiça. Temor de Deus, testemunhas. Jesus deu a sua vida por nós. Maritza. Bom dia, Maritza. A continuação da preparação, ordenanças. O Senhor é a nossa herança. Provisão de Deus, juízes. Falso testemunho, eliminar o mal, olho por olho, dente por dente. Patrícia, linda, beijos. Glória a Deus, uau. Outras ovelhas refere-se aos crentes gentios em todo o mundo que se unirão e formarão um novo e verdadeiro Israel, somos nós. Aleluia, Jesus, o bom pastor, Jesus nos conhece pelo nome. Jesus é a porta da salvação, Jesus é vida em plenitude, Jesus se entrega por nós, dissensões, cegueiras dos religiosos, Jesus e Deus são um. Uau, arrepiei, hashtag sois deuses também, Jesus nos dá um poder através de seu nome. Aline, o ser humano que se afastou da santidade, abrindo brecha para entrar tudo o que está acontecendo. E quando adoecemos, que fizemos algo que não era, que Deus já havia nos avisado. A paz seja com minha amada. Andressa, querida, um beijo. 40 anos de ensino no deserto. Para quando o povo, Sara, entrasse na terra prometida, respeitassem as leis. Deus se preocupa com os mínimos detalhes. Todos os cuidados do Pai, o bom pastor com suas ovelhas, aleluia. Aleluia, Cláudia, amém. As práticas pagãs eram abomináveis ao Senhor, era inaceitável. Idolatria, mediunidade, consulta aos espíritos, entre outros. O bom pastor, aleluia. O mercenário foge, Roberta, forte, não é? Quando vem o inimigo, o mercenário foge, abandona as ovelhas, quer nem saber. Quando nos conectamos ao pastor, sempre vamos ouvir a voz dele. Fica salvo, né? Fica ali salvo, aí conecta automaticamente. Você só precisa estar com o quê? Com o sinal ligado. Não é? Se a gente não abre ali o nosso Wi-Fi do celular, por exemplo, não vai conectar automaticamente. Aí você abre e já conecta automático. Ou seja, a visão espiritual das coisas tem que estar alerta também, especialmente nos dias de hoje. Não que o passado não tenha passado lá por suas fases desafiadoras. Foram muitas para os cristãos. E hoje continua sendo o bom pastor Jesus Cristo. Isso, amém, profetiza, recebo. Não tem ainda uma Márcia entre nós, ainda. Tô gostando do vídeo, glória a Deus. Pode cantar? Aqui não, eu não canto, não. A gente não canta, né, gente? Que venhamos sempre ouvir e obedecer à voz de Jesus. A graça nos traz uma responsabilidade muito maior que na lei, pois a graça nos impulsiona a sermos verdadeiramente mais conscientes da misericórdia, o amor, a empatia. É verdade. É muito forte isso, não é? Eu acredito muito nisso, que apesar de termos assim, tanta informação, o inimigo está trabalhando muito nessa confusão mental de hoje em dia com internet, com bombardeio de informações, com WhatsApp. Eu assim, já falei até para vocês, eu tenho uma relação meio assim com o WhatsApp, porque eu acredito que rouba muito nossa energia das coisas que precisamos, né? Prestar atenção.
Mas eu sei que ajuda, e ajuda muito quando você precisa, né, resolver alguma coisa e tudo. Mas eu digo assim, aquelas coisas que desperdiçam o nosso tempo, conversa fiada, vídeo no WhatsApp de às vezes, gente, para, né? Desculpa se você manda, se você gosta, nada contra, estou dizendo assim, para mim, eu nem abro. Eu não abro vídeos, tem vídeos que, claro, eu sei que, por exemplo, é uma mensagem de fé, de esperança. Ai, mas vídeo no WhatsApp que ou é querendo fazer intriga, ou quer deixar os outros aflitos e nervosos, é válido quando é um alerta. Tem muito circulando daqueles vídeos de médicos dando orientações, aí é uma coisa. Mas, sabe, às vezes, assim, piada, baixaria, ou estereótipos, e ficar zoando as pessoas, ah, isso é muito perda de tempo, gente. Não estou nem dizendo é certo, é errado, estou dizendo que é uma perda de tempo, a gente tem tanta coisa para fazer. E aí o crente que fica, que se permite, sabe, tá lá, é o Wi-Fi, é o lance do Wi-Fi espiritual que temos, ele está conectado numa outra vibe, numa outra ideia, numa outra sintonia. Ele não está vigiando. Nós precisamos vigiar, eu preciso vigiar, não sei você, eu preciso vigiar, porque eu me distraio com facilidade. E isso piorou, assim, com a internet, com esse monte de responsabilidade, isso piorou. Não melhorou, piorou. Então, mais ainda eu preciso vigiar, sabe? Me policiar. Jesus ama as suas ovelhas. Quando uma se desvia, ele a quer resgatar. Um mais um, mais um. Três, Pai, Filho, Espírito, são um só. Somos conhecidos por Jesus, graças a Deus, Eunice. Roberta, a ovelha, conhece a voz do seu pastor. Que coisa linda, não é? Quem ouve a voz de Deus jamais será confundido. É importante termos experiências, estar sintonizado, busca constante, intimidade. Assim jamais seremos enganados. Ele nos chama pelo nome, lindo demais. Lindo demais. Isso que nós estamos fazendo aqui é muito precioso. E no mundo espiritual também, porque é o cuidado de conhecer. De conhecer verdadeiramente, de ler com uma precisão de atenção. E não aquela coisa assim, ah, isso aqui, ah, já sei. Ah, tá, não, tudo bem. Muito bom, Maritza, somos deuses de minúsculo. Muito importante esse de minúsculo. Temos algo sobrenatural em nós. Temos o potencial sobrenatural, mas Bianca por Bianca não faz milagre. Maritza por Maritza não faz milagre. Neuza por Neuza não faz milagre. Podemos fazer? Podemos e fazemos. E fazemos. E é pelo nome de Jesus. É pela fé em Jesus. É pela fé no sangue, no sacrifício, no poder que ele nos outorgou. Ele deu ali uma procuração para usarmos seu poder. Maravilhoso. Eu e o Pai somos um, Andréia. Que coisa linda. Jesus não conhece, nos conhece, ele é o bom pastor. Nós o conhecemos por sua voz. Cidade de refúgio, ordem, santidade, obediência. Sim, cidade de refúgio, não é? Só de ouvir a voz, o pastor identifica a ovelha e discerne o estado que ela está passando ou enfrentando. Quanto mais intimidade com Deus, mais semelhantes a Ele ficamos. É verdade. Nos ama incondicionalmente, Sara. Práticas que são consideradas abominações, mãe. Completando aqui, consultas a médiuns, adivinhos, horóscopos, tarô. Ixi, trago sua pessoa amada em 3 dias. É, eu digo, eu acho bem importante. Parece um absurdo, mas existem cristãos que não se ligam quanto que, quer dizer, não é cristão, ainda não entendeu.
não caiu ficha. Ouvir a voz de Deus diariamente, Roberta, nos faz reconhecê-la em meio a tantos barulhos. Uau! Nara, amém, glória a Deus. E Ele também te ama e nós te amamos. O bom pastor Jesus é a porta da salvação, fé, esperança, confiança, vida eterna. Olá, Urbano! Caiu aqui por providência divina, Osvaldina? Entendi, eu acho que é isso, não é? Que você veio, parou aqui, como se fosse parou de paraquedas, caiu de paraquedas aqui. Então fique e seja bem-vinda. A paz do Senhor Jesus, bom dia, Urbano. Único Salvador, Ronald, aleluia. E essa foto doida aí, menina? Que bom, Osvaldina. Jesus é o caminho à salvação. Nestes capítulos que lemos hoje, Jesus nos mostra quão grande poderíamos ser em santidade prósperos se fôssemos obedientes às suas ordenâncias. O quanto somos, não é, Maria? E até ele fala ali com aqueles que são os descrentes e que... Imagina, gente, ô meu pai, que cegueira, hein? Como é que pode? Que eles perturbados ali falarem de Cristo, que tem demônio, misericórdia. Gente, a classe de Jesus, meu pai, que classe não? Que classe, se de repente se fosse eu, já tinha falado um monte ali. Mas eu tô aprendendo, Jesus, tô aprendendo. Jesus, ele sempre cuida de nós, nunca esquece de nós. Ele é o nosso pastor, nós somos as ovelhas. Preciso muito vigiar, Silva, vamos. Essa vigilância, gente, diz respeito à autorresponsabilidade. Eu ser responsável pelo que eu penso. Eu sou responsável pelo que eu sinto. Eu sou responsável pelo que eu mentalizo, pelo que eu sintonizo. Por onde estou sintonizando? Onde você está sintonizado agora? Agora. Porque tem gente que está aqui, mas está preocupado com algo. Gente, calma, já vai acabar, vamos orar. Mas assim, que hoje possa ser uma das nossas direções para o dia. Sintonizar, porque assim como quando Jesus diz... Eu e o Pai somos um, e Ele nos abriu o caminho para essa visão poderosa de vida, de operar o que Ele operou. Então eu só preciso conectar. Gente, que coisa linda que é viver isso. Que coisa linda que é sair do piloto automático. Pois é, minha linda amiga Neide. Ó, ela falando aqui. E no Face, quantas pessoas ficam ali jogando em direto uma para outra. Que horrível. Que não vai conversar com a pessoa. Ai, Neide, é. Não, isso é muito desagradável mesmo. É uma bobeira, é uma infantilidade, não é? É uma infantilidade, uma imaturidade. Francilene, glória a Deus, o caminho da nossa salvação, porque sem o Senhor não somos nada. A graça nos faz estar mais próximos de Deus. A misericórdia, seu favor, nos faz entender o quanto nos ama, aguardar ansiosamente por uma mudança da nossa parte em sua direção. Como não amar, Carmen? Aleluia. Amém, Andressa querida. O SOAP é isso, não é, Eliette? Ó, fizemos o Scripture, Observation, tudo o que onde Deus se revela através da sua palavra. Estamos aplicando agora isso no contexto do nosso dia a dia.
S-O-A. E o P é quando a gente termina o prayer. É ou não é? Entendeu? Olha, entendeu? Então, S, são todas aquelas hashtags que a gente pôs ali no começo. S, hashtags, scripture, escrituras, O, observation. Estamos comentando tudo aqui onde o Senhor se revelou nos textos que lemos hoje. A, application, vamos viver isso. Vamos sintonizar em Deus para que possamos ter essa vida em abundância, essa vida em plenitude que o Senhor nos disse. Graça, e o P é a última parte, entendeu? Graças ao grande amor do Senhor é que não somos consumidos. Amém. Amém, amém, amém. Gostou, Marcelo? Que bom, meu querido. Antes de decidir, antes de falar, fazer algo, ouça a voz de Jesus. Maridos, a coisa maravilhosa. Aí, ó, application. Meu devocional completo, glória a Deus pela sua vida. Obrigada, meu coração. Obrigada, Jussa. E você também está sempre contribuindo muito. Fico muito feliz. Ai, gente, hoje a Carmen tem 15 horas, não é a Carmen? Vai... Eu não vi aqui. Cadê? Carmen. Ai, que linda, é uma live de oração, 15 horas. Amém. Glória a Deus. Ontem eu não consegui, teve o enterro, né, minha linda? Não consegui, mas... Vou sintonizar hoje sim, tá? Jesus é o maior conselheiro, amém, glória a Deus. Então vamos orar, ó, é como bem lembrando aqui a pastora Cíntia nos disse, ó, nesta semana de Páscoa precisamos ter em nossa memória a gratidão ao nosso bom pastor. O maior e o melhor. Sim, Sara. Que máximo, parabéns, Sara. Uau, que bom, e você percebe, você veio se preparando todo esse tempo, não é? O que não falta é conteúdo, que você sempre contribui muito, muito. Quanta paciência Jesus tinha com o povo, mas só murmuravam. Lembra alguém? Lembra lá aquele povo que Moisés conduziu também, não é? E Jesus tendo a paciência e compaixão também, não é? Porque muitos ali iam atrás dele, atrás, e iam pela bênção, mas começavam a se conectar. Aí eles se conectaram com o pastor, como ovelhas. Sim, Magali. Amém. Vamos orar então. Ai, que lindo. E você tem já não abro mão de você aqui, hein? E ó, eu vi aqui alguns comentários, mas não vou conseguir achar aqui, de pessoas que falaram, tô me sentindo mal. Faz isso. Eu sei que parece uma coisa tão, isso não vai funcionar. Só que funciona. Funciona para não deixar a tua energia cair ainda mais. Porque a alimentação que nós temos é energia. Qualquer enfermidade, ela suga a nossa energia. Ela rouba a nossa energia. Quando você aciona teus neurohormônios, isso aqui é tudo o sistema que Deus nos deu. Deus nos deu, guarda isso, uma farmácia interna. Não que você não precise tomar medicamentos que o médico te passar,
procurar um médico para te orientar. Não estou dizendo isso, misericórdia, em nome de Jesus, vai procurar um médico, especialmente, lembrando aí, falei para vocês, do meu, o meu sogro, ele já tinha tido Covid, foi a segunda vez que ele teve Covid, e o Senhor o levou. Ele não foi ao médico. Ele imaginou que ia passar. Então, o que eu estou dizendo para vocês é, faça isso. E ele, e outra, não comunicou às pessoas tão que o amam, que querem o bem, entende? Então, avisa as pessoas próximas, diz, ó, me ajuda, porque sabe o quê? Quando tem febre, por exemplo, a pessoa pode ficar atordoada. Eu tive febres já na vida, assim, uma infecção uma vez que eu tive, eu fiquei a gente só fica confusa, a pessoa fica como que grogue, entende? Então, fala, ó, tô me sentindo mal, me ajuda, fica, especialmente pessoas de idade, por exemplo. Entende? Porque, imagina, sistema imunológico baixa, mas você também tem em você um sistema que pode te potencializar a tua saúde, os teus, teu sistema imunológico, teus anticorpos. E qual é? É a tua postura, é a tua mente. Focar naquilo que é bom, naquilo que traz paz. Focar no positivo, focar na esperança, ler uma passagem bíblica, orar a Deus, entregar ao Senhor, sorrir e comemorar a tua vitória, comemorar a tua cura, comemora mesmo sem ver. Fala, Senhor, obrigada pela minha cura. E começa a ativar teus neuro-hormônios que respondem fisiologicamente, te ajudam a, inclusive, colaborar com o trabalho do médico. Que linda também, te amamos, Sara. Amém. Vamos orar. Obrigada, olha aqui, ó, a Carmen tá dando uma dica. Deixa aí seu like de coisas boas. Ao que tem mais será dado. O que você tem aí? Senhor, nosso Deus e nosso Pai, te agradecemos pela leitura de hoje, te agradecemos porque o Teu Espírito Santo falou poderosamente aos nossos corações e te agradecemos pelo nosso pastor. Te agradecemos por sermos ovelha de um só pastor e um pastor que faz tudo pelas ovelhas. Um pastor que não foge, que não abandona. Oh, Senhor, obrigada porque sabemos, sentimos, vivemos isso. O Senhor nunca, nunca nos abandona. O Senhor está sempre conosco. O Senhor sempre manda uma resposta. Nem sempre é como nós esperamos, mas sempre é o melhor. Eu creio. Eu creio, o Senhor sabe de todas as coisas. Quem sou eu para questionar? Senhor, eu sou tua ovelha. Somos tuas ovelhas e estamos aqui porque amamos, amamos, amamos a sua voz. Oh Deus, fortalece, Senhor, a nossa visão. Nos ajuda, Pai, a enxergar além. Enxergar, Senhor, até o que não se pode ver com os olhos naturais, porque fomos chamados para o sobrenatural. Te peço, Pai, em favor das vidas aqui que estão se sentindo fragilizadas, debilitadas fisicamente, emocionalmente, espiritualmente, Pai, tua filha já está aqui. Teu filho já está aqui. Se está aqui é pela fé. Não tem outro motivo a não ser a fé. Senhor, potencializa essa fé.
Dá a inteligência espiritual para a tua filha, para o teu filho. Ativa, Senhor, em nossa mente o ponto da fé, a conexão da fé. Nos ajuda, Senhor, a profetizar além das aparências, das circunstâncias, a crer e agradecer. E nós te agradecemos, Senhor, por todas essas curas entre nós. Te agradecemos, Senhor, pela cura, especialmente também do Mateus, cura emocional, Senhor. Essa criança, Pai, que sente falta da mãe, ó Deus, mostra que o Senhor o ama. Ele é amado, ele é importante, ele é amado pela sua querida avó Magali. Ele é amado, Senhor, por todas nós, todos nós. Ele é amado por ti, acima de tudo, e ele tem um chamado lindo, Senhor. Mostra, Pai, o que é a compaixão. Ele é uma criança, mas mesmo assim ele pode ter compaixão. Eu tenho certeza que ele tem em seu coração compaixão. Mostra a ele compaixão de sua mãe. Não deixa, Pai, crescer qualquer sentimento negativo em relação à sua mãe. Compaixão, perdão, amor. Em nome de Jesus, Pai, cura o coraçãozinho dessa criança. Te peço, Senhor, em favor da Sara, que vai falar em teu nome numa célula, que será, Pai, transformador, será impactante. E por isso já te agradecemos, Deus. Porque ela vai falar de ti, não de sua própria questão, ou de seus problemas, ou de seus desafios, embora, Senhor, ela é um testemunho vivo do teu poder. E o foco, Senhor, dessa mensagem é a esperança que o Senhor nos deu. A tua morte nos trouxe, Senhor, essa esperança. Somos gratas, somos gratos. Ô Pai, eu te peço também em favor da Suelen. Fortalece tua filha, resgata a saúde da tua filha. Senhor, dá vitalidade, remove em nome do Senhor Jesus todo vírus, toda malignidade, seja o que for, Pai. Que sua saúde seja otimizada, a resistência, o sistema imunológico, Pai. Cura, Pai, desde o sangue, pulmões, alvéolos, tudo, Pai, tudo. Cura, cura, Senhor, para a glória do teu santo nome, a tua filha. Unimos nossa fé nessa oração. Cada um aqui que já teve também, Senhor, coronavírus, Covid, Senhor, que hoje está já nessa fase de recuperação tão dolorida, tão sofrida, Pai, potencializa isso, acelera em nome de Jesus, para que possamos continuar com a obra, Pai, que o Senhor nos deu. Senhor, dá força, garra, determinação para que essa pessoa vá em frente, se encha de ousadia e cumpra o propósito pelo qual o Senhor a chamou. Enche de ousadia, Pai. Ela tem chamado, ele tem chamado, ou enche de ousadia. Em nome de Jesus, Pai, coloca pessoas certas no caminho para fazerem parte disso. Nós te agradecemos por este dia, pela leitura de hoje, Senhor. Onde estaríamos sem ti, sem essa palavra, Pai, que nos enche de garra, de determinação, de fé, de visão de futuro, e que nos conecta ao presente, Senhor. Obrigada pelo dia de hoje. Nos dá, Senhor, hoje, esse dia de produtividade, de alegria, de amor, de paz. Nos dá esse dia, Senhor, onde possamos enxergar nas mínimas coisas o teu amor, o teu cuidado. Obrigada, Deus, sê conosco, em nome de Jesus, Pai. Assim seja. Amém. E graças a Deus. Aleluia. Obrigada, pessoal, pela companhia. Tamo junto. Amanhã vamos novamente para seguirmos em frente com o nosso plano de leitura, ok? Parabéns. Amanhã vamos para o dia 92.
Aleluia, Sexta-feira Santa. Fiquem com Deus, pessoal. A paz. Neide, linda. Tereza. Amém.